só, nós estamos aqui na Havan em Toledo, onde está acontecendo um evento só para noivas. Tudo aquilo que engloba esse momento especial. E o ateliê Lucinha Silveira participando aqui, mostrando algumas novidades no social para madrinhas e também a linha de noivas. Tudo bem? Oi, tudo ótimo, Val. Lucinha, eu queria que você falasse uma coisa que eu achei super interessante. A gente estava conversando agora há pouco, você me falou que você fechou uma parceria com a Nova Noiva, que é o que há em São Paulo, no Brasil inteiro. E você fechou uma exclusividade, uma parceria com eles? Isso mesmo, Val. Olha, é uma parceria que eu fiquei namorando uns 6 meses, né, para conhecer realmente a coleção, os criadores, os tecidos que eles usavam e principalmente a modelagem, porque muita coisa é feita no exterior, inclusive eles também fazem o desenvolvimento do exterior, mas a modelagem é toda feita aqui. Então a gente vê que é uma modelagem maravilhosa feita para a mulher brasileira e os tecidos são lindos, os modelos são super lindos. O que você falou da modelagem, eu acho uma coisa interessante, porque a princípio as pessoas olham e dizem, ah, é tudo igual, parece tudo igual, mas não é. E a Nova Noiva é uma coisa que tem tradição nesse mercado e é de acordo com a tradição mesmo? O trabalho deles é de primeira? O trabalho deles é maravilhoso, tanto que eu estudei muito e eles também, que são muito rigorosos, né, criteriosos, e vieram muitas vezes, muitas reuniões, até nós fecharmos essa parceria de toda a região. Então em toda a região você encontra nós como loja exclusiva da... É isso que eu queria que você falasse, o que representa essa parceria efetivamente? Então, toda a coleção que eles desenvolvem, toda a assessoria, por exemplo, nós vamos agora realizar dia 27 um workshop só para noivas em Cascavel, lá no nosso ateliê. E vem toda a equipe, vem estilistas, vem consultores da Nova Noiva para atender exclusivamente as nossas clientes. Que luxo! E elas estão inclusive agendando pelo 0800 da Nova Noiva, sabe? Vão ficar 3 dias aqui só para atender as clientes, orientar, tirar todas as dúvidas, a nossa equipe também. Então tudo isso é importante. É um trabalho de primeira. Quer dizer, você já está no mercado há muito tempo, só isso não é suficiente, você vai buscar apoio numa mega empresa. Eu acho isso muito bonito e muito interessante da tua parte, porque está aprimorando o teu trabalho. Que você falou é que você está fazendo um outro trabalho com as noivas, que elas estão querendo um segundo momento na festa, usar um vestido curto, e você está desenvolvendo uma linha de calçados. Como é que é isso? É, aqui no Brasil se usa muito a noiva usar um vestido às vezes mais curto no segundo momento da festa, usar peças mais arrojadas, um sapato colorido, um buquê diferente para presentear as amigas, para fazer aquela brincadeira toda. E nós encontramos uma dificuldade grande, principalmente as noivas reclamavam muito que elas não encontravam esse tipo de trabalho, de peça diferenciada. Então nós começamos a não só criar os vestidos, mas também criar os calçados combinando com o vestido. Se a noiva, por exemplo, escolhe um modelo da grife que a gente trabalha, que é a Nova Noiva, aí nós mandamos fazer um sapato, criamos algo que combine, que fique personalizado. Você desenha o sapato? Eu desenho o sapato e mando produzir, exatamente. Luxo total, olha só, isso é um trabalho personalizado. Agora eu queria que você falasse um pouquinho também da linha social, que você está apresentando alguma coisa aqui. É, alguma coisa, porque aqui na Havan é uma feira pequena, nós não podemos mostrar muita coisa, então digamos que é uma Havan Premiere, né, do que vai acontecer, do workshop de noivas e também um pouquinho da nossa coleção de festa. E nós estamos revendendo vários modelos de estilistas internacionais, até inclusive de outros... O modelo da Rússia aqui? Né, da Turquia, né, uma designer
maravilhosa, que inclusive fiquei amiga dela. Ela tem assim ideias maravilhosas, tecidos, pedras lindas. Então a gente vai mostrar alguma coisa também de alguns designers. Isso garante para a pessoa que locar com você exclusividade? Com certeza. Aliás, muita gente busca exclusividade, apesar que, né, Val, sempre vai ter quem vai copiar. Você às vezes vai encontrar algo similar em outro lugar, em outra loja, mas o original mesmo, né, como nós brincamos, né, se até a Louis Vuitton tem a pirataria, né, por que não Nova Noiva e outros vestidos, mas como os que a gente desenha também. Assim, a pessoa que está atenta, e a noiva é uma pessoa atenta, ela vai identificar, porque o original não adianta, ele tem um caimento diferente, ele tem um acabamento, a cópia precisa ser aprimorada, e aí ela perde já de saída. É, cópia já diz, é cópia, né? E outra coisa, os tecidos são feitos exclusivamente. Você também trabalha com moda e você sabe, algumas marcas que você vende têm as estampas exclusivas da marca. Muita gente tenta copiar, mas não fica igual, não é verdade? Então, realmente, quem quer original, procura e às vezes paga até menos, não é verdade? Por isso que eu digo... Antes de você se decidir, converse com a Lucinha, ainda mais agora, porque o que ela falou é muito importante. Ela já é uma estilista que está no mercado há muito tempo, desenha como ninguém, o ateliê está no mercado já que tem tradição, aí ela fez uma parceria com uma pessoa que tem tradição a nível nacional, que vem agregar valor, qualidade e originalidade. E de repente, como diz ela, ainda fica mais barato. Agora, se não ficar mais barato, não importa, porque é um dia especial, mas você vai estar pagando alguma coisa que vale quanto pesa. E isso faz toda a diferença. Vamos relembrar então o dia do workshop? Então, dia 27 de junho agora, as vagas são limitadas, né? Nós temos que limitar os convites, porque nós fazemos esse evento dentro do ateliê. Então, nós temos pouquíssimos convites, quem tiver interesse, a gente está dando, assim, prioridade para as noivas que vão casar esse ano, né? Vão se casar esse ano, quem ainda não tem o vestido, mas nos procure, entre em contato, nós temos também no nosso site, uma página exclusiva para o workshop, mostrando todo mundo que vai estar presente, vários parceiros, empresas maravilhosas que vão estar com a gente nessa noite festiva. Olha, ano passado eu não estava gravando, mas eu estava no evento, porque eu sou amigo pessoal da Lucinha, e eu estava acompanhando. A loja ficou hiper lotada e foi o primeiro, as pessoas não conheciam. Esse ano, com todas as parcerias, corra e guarde e reserve o seu lugar, porque não vai sobrar. Lucinha, parabéns, sucesso no seu evento e nas suas parcerias. Obrigada, Val, eu que agradeço.